de Carapax. Me diz que acharam os caravelhos. Estão abrindo agora. Ah, notícia maravilhosa. Estão todos trabalhando sem parar desde a descoberta há 2 semanas. Ótimo. Quero tudo em sigilo até mostrar para os acionistas. Senhorita Cord. Senhorita Cord. Sim? Ah, perdão. Dr. Sanchez. Olá. Na verdade, o meu nome não é Quanto esse. Quanto tempo acha que ainda vai levar? Chegaremos ao centro antes do sol nascer. Pois acelere o pessoal. Estou procurando há 15 anos. Não quero esperar nem mais um segundo. Era melhor ter ligado antes de vir. Pode ser outro bico sem saída. Ele está. Eu estou sentindo. Licença, moço. Como é que eu tô? Com cara de quem tá devendo uma nota. Tá bom, né? Não alcançam a ver? Já sabem. Não falem nada ainda. Vamos curtir o momento antes dele saber. Eu conto. Estás louca? Ué? E por que não? Até notícias boas. Soendo notícias malas quando tu las nisses, chata. É uma notícia bem ruim. Eu posso ser otimista. Sua parte é segurar o balão. Tomara que eu dê conta, né? Dê conta do quê? Universitário tchau! Olha só! Como foi o voo? Foi bom. Tá com fome? Ah, claro. Pra você. Só tinha isso. Bem-vindo de volta. Valeu. Nana! Me encanta! Ai, estou tão orgulhosa dessa chamaco! Enfim, todos juntos! Abraço de família! Olá, ué, cadê o tio Rude? E arriba eu! Minha pá e la chora! Bem-vindo, universo maluco! E aí? Vambora, sai desse carro e me não, dá um abraço. Não, nada de abraço. A rua é quase o Big Brother. Tem câmeras, reconhecimento facial, leitura infravermelho. É, porque eles querem tanto te pegar, né, tio? Tá vendo? É por esse papo de vocês que a gente vai acabar preso. De onde saiu isso? Eu comprei pro Jaime. É, menino? A gente já sabe. Deve ter uma escuta aqui. Qual é? Tão doidos? Delícia.
saudade disso aqui. Que bom que tem coisa que não muda, né? A mamãe e o papai querem te contar uma coisa. Milagro. O que foi? Ele já comeu os tacos, agora pode falar a verdade. A verdade? Como assim? A gente vai perder a casa. O quê? Tá vendo? Ele levou numa boa. Não. Perder a casa. Como assim perder a casa? O dono triplicou o aluguel. Deram 3 meses pra gente pagar ou temos que sair? Me desculpa, Flaquito. Não. Mãe, não. Não pede desculpa. Não é culpa sua. É só a gente trabalhar firme. Piscina, não é isso? É que não tem mais oficina. Como não? Agradeça a Corde por isso. Irmão. Não deu pra manter. Ainda mais depois que o seu pai... Ele sofreu... Ele... O papai infartou, foi isso. O quê? Eu tô bem. Era uma tuberia tapada, pero era. Já anda assim. Mas continua comendo besteira, né, cabeção? Não, mas por que ninguém me contou nada? Você tava estudando tanto, meu amor. A gente não queria atrapalhar os seus estudos. Não, mãe, eu podia ter ajudado. Eu podia ter voltado, eu podia estar aqui. Eu podia... Ânimo, Jaime. A gente deu um jeito. A gente sempre dá. Temos que ser gratos por muita coisa. Mira, estamos celebrando o primeiro reis que se gradua do college. E o último? Claro, porque você nem tentou. Pra quê? Pra passar o resto da minha vida devendo? Não, valeu. O quê? Vai dar 25%? Meu amor, os garçons não ganham nada. Não temos nem pra gente. Vamos pensar em dinheiro amanhã. Você lembra que a mamãe ensinou a gente a dançar salsa na varanda? Você sempre foi melhor do que eu. Eu sei, pra mim você não sabe dançar até hoje. eu tenho 2 pés esquerdos, não tem jeito, Tem mesmo. Ah, e lembra do seu aniversário de 21 anos? Nossa, eu só me lembro da primeira metade. Cara, não acredito que a gente vai perder a casa. Tá sendo difícil. Mas eu voltei pra ficar. Mas e a sua pós? Isso não ajuda a família. E eu não posso fazer outra dívida. Ânimo, maninho. Você sempre cai de pé. Você é o Jaime. Valeu, mas... Não era mesmo pra ser desse jeito, Millie. E como era pra ser, fala? Era pra eu sair daqui. Era pra eu tirar a gente daqui. Beleza, mano. Mas eu adoro morar aqui. Você me entendeu, tá? Tá. Não te incomoda eles falarem de progresso e conquistas, mas a gente ficar aqui na miséria? Você é um mexicano em Ed Keys, carnal. Esse progresso aí não é pra gente. Os pobres ficam aqui e os ricos ficam ali até eles quererem ficar aqui e expulsarem a gente. Aquela área depois dos trilhos era nossa, mas já querem ela também. Mas eu tenho um diploma, né? Tem que servir pra alguma coisa. Eu arranjo um emprego. E não qualquer emprego. Um bom emprego. Eu vou arrumar grana pra salvar a casa. Para de me olhar assim. Escuta, Millie, eu tô te falando, em 5 anos a gente vai estar no... E aí, gostou do vídeo? Então se inscreva no Warner Play clicando aqui e a gente deixou outras 2 sugestões de vídeo pra você.